No Brasil, dos 50 mil homicídios anuais, só 8% são resolvidos. Em Alagoas é pior ainda, apenas 2% são solucionados. E no Rio de Janeiro, 60% dos 15 mil inquéritos abertos até 2007 estão prontos para serem arquivados. 39% dependem de investigação e apenas 1% tem autoria conhecida. Isso significa que nosso amigo Ricardo Gama, lá do Rio, que levou vários tiros, provavelmente, infelizmente, vai ficar sem saber quem foi o autor dos disparos. Enquanto isso, em um país de primeiro mundo, país de verdade como o Japão, 95% de todos os crimes, de todas as espécies, são esclarecidos. Bom, e para piorar, todo mundo sabe que mesmo quando a polícia esclarece, o bandido tem benefícios, inúmeros benefícios da lei. Somos o único país que leva, por exemplo, Paulo Maluf a ficar solto, né? E ainda a ser reeleito, né? Mas falando exatamente sobre homicídios, eu não entendo por que o governo não investe, né? Mesmo que isso custasse, eu acho que a sociedade talvez até aceitaria pagar. Em tecnologia pesada contra os crimes. Por exemplo, já existe tecnologia para detectar de onde vem um disparo, um sensor de som nos prédios, por exemplo, da localização exata. Ou então, as velhas e boas câmeras, deveria ter em tudo quanto é lugar, já ajudaria muito. Então, no Brasil, você tem que ter sorte para não levar um tiro, né? Não ser morto, porque do contrário, o máximo que o Estado vai fazer é colocar você na estatística. E quem sabe daqui a um tempo virar arquivo de polícia.